Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Dermelo. Bom, estou de volta aí com mais um vídeo de dica única. Dessa vez aqui estou no Rio Muddy Water em Missouri, mostrar para vocês um esporte de capturar esse peixe facilmente aí, o percassol de guelras azuis único. Bom, então é o meu primeiro também percassol de guelras azuis, tá? Bom, então esse aqui deu 169 em dinheiro, 80 de XP e o peso dele deu 1,129 kg. Bom, então a gente conseguiu aí nesse spot que vocês viram, né, bem próximo aqui a essas vegetações no Rio Muddy Water, né? Então acredito que seja o único spot que tem aqui desse peixe, tá? Mas esse aqui é bem fácil de capturar, né? Se tiver outro, eu acredito que esse aqui seja o mais fácil. O horário aí das 11 horas, né, no clima parcialmente nublado, tá? Então a gente consegue aí facilmente no clima parcialmente nublado nas 11 horas, fazendo um arremesso próximo aqui a essa localidade, tá? Vou mostrar o meu conjunto de equipamento. No caso, essa vara aqui, a Omniflute 450 SE, a resistência da linha dela é de 1,5 kg a 3,5 kg. Já o molinete Calisto MG 2500, com a força máxima aí de fricção de 3,5 kg. Já a linha de monofilamento de 0,23 mm, resistência de 2,7 kg. A boia bombinha, o anzol aí número 2 e a isca mais fácil mosca, tá? A altura da boia aí 90 centímetros, então tá aí. Bom pessoal, então é uma dica bem simples, mas pode estar ajudando você a capturar o seu primeiro único aqui no Rio Muddy Water em Missouri, tá? Então você viu aí esse spot, o peixe bateu muito rápido aí, bem fácil, no horário das 11 horas, no clima nublado, tá bom? Então valeu e até a próxima. Abraço!